Galerinha, essa daqui é uma bomba falsa que meu pai fez. Isso daqui, ó. Essa bomba falsa tá de cabeça pra baixo. Isso é do meu pai. Pai, pode vir pra frente? Posso? Pode. Aqui, ó. Por cima. Ai. Pai, arruma aqui. Por cima, assim. Não vai tocar não, Vico. Tá desligado. Se tá desligado, não toca, mas eu joguei lá pertinho do Elder lá. A gente vai fazer um joguinho legal. Chaisoft, quem quer jogar? Não. Põe fora, papai. Vamos. Que vai jogar mesmo, papai? Lucas vai jogar, mamãe vai jogar. Você também? Papai vai jogar. Mas quem? Mais alguns amigos do papai. E fazer um joguinho lá legal no meu campinho lá. Depois eu mando uma fotinha, entendeu? Tchau, valeu, fui.